Tá bom, então, seja bem-vindo novamente. Obrigada por chamar a gente de novos aqui. É, você retornando, eu queria saber um pouquinho, Cortez, da tua saída, né? A gente sabe que não foi uma saída que você gostaria de ter saído aqui do Havaí. E como que se deu essa negociação novamente? Como que foi essa conversa para você voltar? Ah, todo mundo sabia que eu tinha um desejo imenso de poder ficar aqui no Havaí. Eu gosto daqui, eu gosto do clube, o ambiente, os funcionários, os jogadores. Então, me senti muito em casa. Então, por isso que eu queria ficar nesse lugar. E, infelizmente, não aconteceu, mas Deus sabe de todas as coisas. E tive essa oportunidade de retornar. E estou muito mais motivado, alegre, feliz para poder ajudar, junto com os meus companheiros, a tirar o time dessa situação. Então, estou muito feliz de estar aqui com vocês. Cortez, boa tarde. Bem-vindo, né, novamente. Você chega num momento delicado para o Havaí, né, um momento em que o Havaí está na última colocação, buscando somar pontos, vencer jogos, coisa que não acontece há 11 partidas. E de que forma que você acredita que pode ajudar o Havaí e que o time, juntamente com o reforço que deve chegar ainda, que o time possa conseguir ainda se livrar dessa situação tão complicada? Ah, eu acho que o que me fez vir para cá é acreditar no trabalho do professor Barroca, junto com a diretoria, e dos jogadores que tem aqui. Eu acho que todo mundo sabe da situação do clube, mas acho que se todo mundo estiver junto, acho que dá para a gente sair dessa situação. Tem tudo para a gente sair, mas eu sei que não vai ser fácil, vai ser muito trabalho, muita entrega, muita dedicação, e junto com os nossos torcedores, eu creio que nós vamos conseguir sair dessa situação. Cortez, na tua saída, você deu uma declaração no podcast que repercutiu bastante aqui em Florianópolis. Na tua opinião, o que mudou na avaliação do clube para negociar o teu retorno e se agora, nessa negociação, aquela declaração foi abordada? Obrigado e seja bem-vindo novamente a Florianópolis. Então, aquela minha declaração ali foi no momento que as coisas não aconteceram aqui no clube, mas eu tenho muita maturidade e todo mundo que tem aqui tem maturidade, sabe o que aconteceu. Mas são águas passadas, então vim para cá motivado, vim para cá feliz. No, o que passou, passou, não adianta eu tentar voltar algo que já foi. Naquele momento não quiseram ficar, mas hoje já querem. Então, tipo assim, eu vim para cá para ajudar o Havaí a sair dessa situação e poder estar com o meu futebol também estar jogando, preciso estar jogando. Então, vai ser uma mão dupla, entendeu? O Havaí vai me ajudar e eu vou ajudar eles. E juntos nós vamos sair dessa situação. Cortez, bem-vindo de volta ao Havaí. Você mesmo falou que veio para ajudar o Havaí a sair dessa situação e já pode estrear amanhã em casa contra o Sampaio, no momento que o Havaí precisa da vitória. Como é que está a expectativa para essa estreia e como que o torcedor pode esperar o Havaí em campo amanhã? Obrigado por me escalar já, entendeu? Né? Tá conversando com o Barroca, né? Mas então, tá todo mundo aqui super motivado, tá todo mundo aqui pronto para poder estar ajudando o Havaí. Então acho que amanhã vai ser, que possa ser o início, né, de uma nova etapa, de um novo caminho para a gente poder sair dessa situação. Que ninguém aqui está contente com isso. O presidente não está contente, o técnico não está contente, os jogadores não estão. E todo mundo que está chegando agora sabe da responsabilidade. Eu sei da minha responsabilidade. Então acho que juntos amanhã nós vamos começar a trilhar um novo caminho. Cortez, você foi para o Mirassol, infelizmente, né? Já na estreia você teve uma lesão no pé, né? E fez apenas, eu acho, 2 jogos esse ano, né? Até eu queria que você deixasse um recado, né, para o torcedor do Mirassol, que alguns falaram assim, agora ele estava bom, saiu, né? E como que você está se sentindo, como que está essa lesão? Está 100% ou não? Como que está essa lesão aí? Está 100%? Então, eu fui para o Mirassol, mas me machuquei lá na minha estreia e fiquei 4 meses lá tratando. E recebi todo o suporte lá, não tenho o que reclamar. Só que todo jogador quer jogar. E lá o time já estava já montado, o menino estava jogando, então eu tinha que esperar. E surgiu uma oportunidade de eu vir para cá. Então não foi uma questão de, eu cortei saldo aqui. Não, foi um acordo. Eles acharam também melhor e eu queria jogar. E nada melhor de eu vir para um lugar onde eu estou feliz, onde o treinador quer contar comigo, onde que os jogadores querem contar comigo e eu poder, de alguma forma, ajudar da melhor maneira possível. Então, todos os torcedores lá do Mirassol sabem disso, porque para não falar que eu fui ingrato, que eu fui... Não, eu sou um cara muito agradecido. Então, o tempo que eu passei lá foi um tempo necessário. Agora eu quero escrever uma nova história aqui e poder ajudar o time a sair dessa situação. Da lesão 100%? Totalmente 200%. Cortez, você passou aqui, jogou uma Série A pelo Havaí, né, e
Não tenho aqui exatamente quantos jogos você fez, mas era outra competição, claro, outro nível, era outro elenco também. E hoje, jogando uma Série B, precisando, claro, a exigência da torcida por uma campanha, no mínimo, brigando por acesso, e você já chega com a responsabilidade de ocupar a vaga, né, que infelizmente foi deixada no Natanael, que numa situação delicada e da família. Como é que você está se sentindo chegando numa situação como essa e já tendo logo que ocupar a posição e dar a resposta que a torcida espera? Ah, eu tô pronto, irmão. Eu tô pronto, já nasci pronto já. Na minha vida nunca foi nada fácil. Tudo que eu conquistei, tudo que eu venho buscar a conquistar é com luta, é com dificuldade. E aqui eu cheguei sabendo da minha responsabilidade, sabendo do desafio que nós temos. Mas como eu falei, eu confio no treinador, eu confio no elenco que ele está montando, eu confio nos jogadores aqui que eu já conheço e os que estão chegando. Então acho que é o momento de todo mundo se abraçar, se unir, jogadores, comissão, diretoria, torcedor, que só assim nós vamos conseguir tirar o Avaí dessa situação que não deveria estar. Cortez, você reencontra o Barroca aqui, está de você de volta, a Vodka de volta, muitos remanescentes do ano passado. O quanto que esse entrosamento e conhecer, já ter trabalhado com o Barroca facilita. E uma segunda, tua família ficou feliz com o retorno? A gente via teu filho pequeno com a camisa do Avaí, bastante alegre nos jogos na Ressacada. Como é que ele recebeu essa notícia? Então, é bom que a gente já conhece o trabalho do Barroca, sabemos como ele trabalha, então isso facilita bastante. Até para a gente poder ajudar outros jogadores que já estão aqui, é a primeira vez que está trabalhando com ele. A minha família ficou super feliz, a minha esposa não pensou duas vezes, tivemos outra proposta, só que aí quando eu falei que o Avaí estava querendo, ela falou assim, não, vamos para lá, quero ir para lá, para poder ficar perto do nosso filho também, que está aqui. Então a família, está todo mundo motivado, todo mundo pronto para poder ajudar o Avaí. Só uma dúvida, o teu filho permaneceu aqui? Ele está na escolinha do Figueirense, né? Sim, meu filho permanece aqui em Floripa, então a gente queria ficar perto dele aqui também. Fechou? Obrigado. Obrigado, gente. Felipe, seja bem-vindo, né? Você não é um dos que está voltando para a Ressacada, né? Os últimos aí são jogadores. E eu queria perguntar para você, como que foi esse contato para você vir para cá? Até surpreendeu, tá, gente? A gente não tinha vazado, ninguém vazou o seu nome. E você rescindiu há pouco tempo com o Goiás. Eu queria saber como que foi a negociação e como que você está se sentindo aqui, né? Sendo acolhido pelos jogadores. Me sinto feliz, motivado. Muito, muito motivado. O Barroca me ligou, me conversou também. O Freelander também me ligou e conversou bastante sobre o Avaí. E de antemão já respondi que sim para o Barroca, porque eu sabia que era um desafio e eu sou movido a desafios. E o Avaí é um time que, como ele mesmo disse, que é um time que vai brigar sempre para subir. Hoje vive um momento complicado, que a gente sabe que é complicado, mas que a gente tem totais condições. Eu primeiro olho o elenco e olho a tabela. E quando eu olhei o elenco, eu falei, não é para estar nessas condições, porque a gente sabe que tem jogadores capacitados e com muita qualidade aqui. Então, eu vim para esse desafio, minha família também me apoiou bastante. E eu estou muito motivado, muito feliz de poder estar ajudando o Avaí a sair dessa situação, que é uma coisa que eu quero. E aposto que todo mundo quer também, o torcedor também precisa vir com a gente para a gente ter essa força. Felipe, boa tarde, seja bem-vindo também, né? E eu queria que você falasse um pouco das suas características, como que é o Felipe Bastos, é um primeiro volante, segundo volante, é um jogador mais versátil, a questão da bola parada também é algo que você costuma explorar bastante também? Característica eu jogo de primeiro, jogo de segundo. Barroca me conhece há bastante tempo, desde a base, né? Faz tempo, hein, Cortez? Base. Jesus. Bola parada é uma característica minha. Então eu venho pra ajudar onde for, cara. Assim, eu quero jogar, como eu falei, tô muito motivado. Eu amo desafio. A minha vida sempre foi desafiar a mim e as pessoas que não acreditavam em mim. Então, minhas características são essas: marcação forte, chute fora da área, bom passe. E eu vim para ajudar, vim para somar. Espero estar dentro de campo o mais rápido possível para poder contribuir com os meus companheiros, né? Ah, tá pronto já. Felipe, seja bem-vindo. Heitor Machado. Obrigado. Você vem de Floripa. Vocês têm muitos clubes em comum na carreira, mas acho que juntos nunca jogaram, né? Não. Ganhei mais dele, tá? É? Ganhei muito mais dele. É? Muito mais. É verdade, mano? Fazer o quê? É um pouco particular isso, mas tu abre se tu puder falar. O que o Barroca falou nesse telefonema?
É particular, né? É particular. Não, ele apresentou, falou do desafio que era estar aqui, né? É, que ele estava voltando também, é, que ele precisava de um jogador com as minhas características a preocupação dele é ser da minha motivação, de saber se eu queria ainda. Eu falei, pô, já me sinto feliz de receber sua ligação e a motivação ela está aqui, porque eu acho que a nossa carreira ela é muito curta, né? E a gente precisa aproveitar todos os momentos dela. Então, é um momento que eu tô querendo muito, é, e a palavra motivada ela vai estar sempre aqui. É um desafio grande, a gente sabe disso, mas, como eu falei no início da minha entrevista aqui, a gente é movido a desafio. Quem sabe a gente não pode fazer um final de primeiro turno bom e começar um segundo turno aí surpreendendo e buscar coisas grandes dentro da competição. É isso que a gente quer, a gente tem que pensar grande, o torcedor tem que estar com a gente para que a gente consiga os nossos objetivos. Só curiosidade, tu enfrentou o Barroca na base ou ele foi teu técnico na base? Enfrentei também, só jogando contra. Perdeu bastante também na base. Tatiane Borges da Band, bem-vindo ao Avaí. É, uma coisa que a gente sempre fala nas coletivas pós-jogo, quando o Avaí perde, é sobre o momento psicológico do time. E vocês estão chegando com um clima leve, chegando agora, né? Vocês acham que isso vai ser uma mudança no time do Avaí a partir de agora? Isso mexe um pouco com o psicológico do time, dá uma aumentada na autoestima? Como é que tá funcionando por enquanto? Eu acho que uma coisa acompanha a outra, né? Se a gente fora de campo, se a gente tá mal, se a gente tá psicologicamente abalado e a gente não consegue fazer as coisas no dia a dia, dentro de campo vai refletir. Então, fora de campo tem que estar muito ligado ao dentro de campo. A gente tem que estar feliz, não importa o que aconteça, a gente tem que estar motivado para trabalhar, querendo muito trabalhar e melhorar. A gente sabe que a nossa situação ela não é boa, a gente é o último colocado da competição, então a gente tem que estar motivado para sair dessa situação. Eu chego muito e conversando já com alguns companheiros, eles também estão motivados para que a gente, fora de campo, a gente faça uma união mesmo, a gente sinta a dor do companheiro, que eu acho que isso é muito peculiar dos clubes onde eu trabalhei, dos grupos que eu trabalhei. A gente sempre sentia a dor do companheiro, sempre estava junto, na boa e na ruim, para que dentro de campo as coisas aconteçam, e aqui não vai ser diferente. Felipe, você já atuou em grandes clubes, né? Agora atualmente estava no Goiás desde 2021, só que esse ano não teve tantas oportunidades, né? Atuou em 10 jogos, o último acho que foi dia 27 de maio contra o São Paulo, depois foi relacionado e não atuou mais. Por que você perdeu espaço lá e como que você chega? Se precisar contar já depois, está liberado no vídeo, precisar contar com você, está 100%? 100%, 200, né? Não, o futebol tem algumas coisas que são particulares e o Goiás contratou um novo treinador que não estava me dando tanta oportunidade assim e eu procuro sempre na minha carreira jogar, né? E a gente chegou num acordo que para mim já não estava tão satisfeito ficar naquela situação e eu precisava ter sequência e como eu falei, a nossa carreira é curta e a gente tem que gostar de tá dentro de campo. Então, foi isso que aconteceu, foram poucas oportunidades mesmo, o treinador que chegou, ele deu oportunidade a outros e eu preferi seguir o meu caminho e graças a Deus vim para um grande clube também e a motivação, de novo, ela tá grande para que eu me desafie e eu dê a volta por cima. Felipe, queria que você falasse um pouco sobre a torcida do Avaí, o que você já conhece da torcida, já jogou em alguns clubes, certamente já enfrentou o Avaí aqui na Ressacada algumas vezes, né? E se teve algum jogo, algum fato, alguma passagem interessante nesses confrontos aí contra o Avaí? Eu até uma torcida chata, né? De jogar contra, né? Uma torcida que incentiva bastante, agora ao meu favor, tomara que incentive também. Incentiva bastante o time. Ano passado a gente veio aqui, a gente veio com Goiás, né? A gente chegou a estar perdendo de 3-0 o jogo, não foi? Foi 3-2 o jogo. Então a torcida que participa bastante do jogo. Eu tenho alguns jogos marcantes aqui na minha carreira, né? Contra o Avaí, uma semifinal de Copa do Brasil, né? 2011, que a gente ganha aqui, a gente empata em São Januário e ganha aqui de 2-0 com um belíssimo jogo do Diego Souza. São alguns jogos, né? Esse jogo agora também foi recente, agora ano passado, que a gente perdeu aqui também.
Então são jogos que me marcaram aqui na Ressacada. Tem mais alguns outros jogos também que não me vem à memória agora. Que a torcida do Avaí é bem, bem chata, né? Contra, né? Então eu espero que a favor também ela nos incentive a sair dessa situação e buscar coisas maiores dentro da competição. Eu ia te perguntar justamente sobre esse confronto de 2011, Copa do Brasil. Do outro lado estava o Marquinhos, que hoje está aqui no Avaí. Chegasse a conversar com ele, né, nessa tua chegada aqui, o que tu te recorda mais detalhadamente daquele primeiro confronto de São Januário, que eu vi que foi titular? São Januário foi um jogo difícil, mas que teve uma particularidade ali no final, né? A gente fez um gol de pênalti e na entrevista, o William e o Silas, era o treinador, eles falaram que já estavam classificados, né? Naquele jogo, né? Porque a gente ia chegar aqui e eles iam ganhar a gente aqui, porque tinha ganhado São Paulo e Botafogo, eu acho, de sequência. E a gente chegou aqui, o Ricardo, eu lembro bem dessa preleção, 2011, estou com a memória boa. O Ricardo Gomes, ele deu só um papel que a diretoria, a presidência aqui, deu para os torcedores já vendendo a vaga na final, sem ter jogado o segundo jogo ainda aqui. E aí o Ricardo não fala nada, só dá o time e mostra para a gente e a gente vai direto para o jogo. Daí então, aí a gente chega aqui, o Diego Souza estava numa noite inspirada, o Éder Luiz, o Felipe também estavam num dia inspiradíssimo, o Dedé também inspiradíssimo, e a gente ganha o jogo aqui de 2-0. Foi um jogo assim que me marcou aqui, contra o Avaí. Tinha o Julinho que jogava aqui, depois foi jogar com a gente lá, e realmente isso aconteceu, ele falou pra gente. Eu acho que no futebol a gente aprende muita coisa, e nesse jogo me ensinou que a gente não ganha jogo antes de entrar em campo, e eu carrego isso pra minha carreira sempre. E eu, voltando pra cá agora, vou carregar isso também, porque todo mundo tá dando o Avaí como rebaixado, que já caiu, e eu penso em acesso ainda. Ah, mas o Felipe tá maluco? Não. Eu acredito no milagre. Quem vem comigo, então, a gente vai, antes de entrar em campo, não se ganha nem se perde jogo. Vamos acreditar até o final. Bom, já que vocês estão acreditando, então amanhã o jogo pode ser o virada de chave do Avaí. Faz um convite pra torcida, que tá um pouco chateada, nesse ano de centenário, faz um convite pra torcida. A gente precisa de vocês lotando aqui a Ressacada, a gente precisa da força de vocês. Que todos juntos, diretoria, jogadores e torcida, a gente vai conseguir dar uma virada e, se Deus quiser, buscar um milagre. Quem vai marcar primeiro? Você ou o Rodrigo? Prefiro que seja ele. Não, prefiro que seja os atacantes, Potker, que eles marquem muitos gols, se Deus quiser. Valeu.